What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown? As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder. But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind. The others, they're done. No amount of money's gonna get them through those mountains. The lost city's up there, somewhere. That's gonna be a hell of a climb. I'm not turning back. I know. You should stay here with them. Not a chance. But the snow coming off those peaks is a bad sign. Fala aí, galera. Beleza, sou o Big Jack, bem-vindos a mais um vídeo hoje aqui com Rise of Tomb Raider. Tá escrito aqui e é o seguinte, eu mudei aqui alguma coisa nos gráficos. Eu acho, não era em gráficos. Era em vídeo. Não era em vídeo. Mas que deixa esse treco aqui em volta. E eu não sei porquê, eu não quero esse treco em volta. Vamos lá, vamos fazer aqui mudanças no meio do gameplay aqui, vamos ver. Deixa eu ver, tesselação, não, desfoque. Tá, isso aqui não é, deixa eu ver se é em áudio. Legenda não, deixa eu ver, tá. Eu coloquei em português aqui, tá, galera? E deve ser em jogabilidade, né? Ótimo, aqui, pronto, beleza, borda de transmissão. Ok, né? Não sei porque eu não vi aí antes. Mas é o seguinte, vamos começar aqui o jogo. E esse aqui é um dos jogos novos aí que eu comprei pra fazer vídeos, espero que rode legal. Vocês viram aí os gráficos, viram a placa, esse tipo de coisa. Interessante de ver, topo ver. Aquele treco que eu coloquei em volta, eu achei que ele ia mostrar o FPS, porque quando tava em inglês eu pensei que ia ser alguma coisa de FPS. Mas... não era. Mas é o seguinte, esse game aqui é um game que faz um tempão que eu tô querendo jogar. E eu joguei o Tomb Raider, aquele novo, que era assim, né, já não é novo. Ele foi um reboot da série. Eu tô gostando bastante da série. Eu sei que pra quem é fã mesmo, a série não foi tão bacana. É aí que aperta? Acho que é. Não foi tão bacana porque ela não tem tantos puzzles, ela é bem de, como chama? Ação. Opa, e? Então assim, eu particularmente tô gostando. Eu acho que os puzzles que tinham eram muito legais nos outros episódios. Só que eu não era tão bom na época. Então eu tô gostando bastante aqui da série do reboot. Porque você tem puzzles ainda, claro. Mas eles são bem menores e a quantidade de puzzle que você tem geralmente é assim, nas que são maiores, elas são ligadas mais a coisas alternativas, não é? Secundárias ou algo que você não precisa fazer. O que é bem interessante na minha opinião. Porque assim, eu gosto de ter puzzles nos games, eu gosto de jogos com puzzle, não me entendeu errado. Mas eu acho que muito puzzle fica meio chato às vezes. E o Tomb Raider, pra mim, com a idade que eu jogava, óbvio que não ia ser tanto agrado, né? Então assim, não me entendam mal, como eu disse, eu era ruim. Mas eu tô achando legal este jogo aqui porque, assim,
Ele meio que agrada todo mundo um pouco. Claro, eu, como eu disse, né? Quem é fã de muito tempo atrás da série não gostou tanto assim. Mas eu acho que ele conseguiu juntar bastante, pelo menos no Tomb Raider, puzzle com ação. Então vamos ver como tá esse aqui. Tá tendo bastante história. Mas eu tô pegando aqui um pouco da história enquanto eu vou falando. Tô pegando mais pelo inglês do que pela legenda. Mas foi bom que eu consegui colocar a legenda em português. Ele só tem em inglês. Eu fui ver se tinha alguma outra língua. Se tivesse em português, até que teria colocado. Mesmo não gostando muito de ver as coisas com a tradução em inglês. Mas a tradução aqui da legenda tá bem interessante. Ela tá... eu vou dizer assim, ela não tá perfeita, mas se fosse perfeita até ia ficar pior. Ela tá, como o pessoal diz hoje em dia, localizada, né? Ela tem algumas coisas que eles mudam pra dar mais sentido. Mas vamos ver aí a animaçãozinha. E aqui o jogo, algo que por enquanto eu tô gostando bastante é dos gráficos, né, o que dá pra falar. O som também, gameplay, claro, gameplay é o gameplay do estilo do outro, que é bem bom, na verdade, pra mim pelo menos. Ele é bem fluido, é bem bacana, ele, quando você aperta ele funciona. Então isso daí eu acho um ponto mega positivo. Eu tô controlando aqui a câmera, tipo, agora não, mas quando eu tava andando ali pra cima tava, escalando, né, na verdade. Então é bem interessante. Uma coisa que eu, por enquanto, não gostei do jogo, ele não explicou muito de onde a Lara saiu. Tipo assim, no outro Tomb Raider, né, o Tomb Raider Reboot, caraca, travei aqui. Pra quem não lembra, ele no comecinho fala assim bastante, tipo, ah, Lara Croft, quem que ela é, o que ela faz, o objetivo que ela tá ali. E boa, Lara, boa, destrói tudo mesmo, é o que ela faz mesmo. Mas é o seguinte, esse aqui ele simplesmente, Lara Croft, foda pra caralho, vamos aí no gelo, brother. Então, caraca, mano, ela, a Lara é trash, né, a Lara é tipo aquelas pessoas que eu confiaria a minha vida, né? Porque puta que pariu, olha o que ela faz. Ela, essa daí é foda. Mas, assim, eu gostaria até de ter um... caraca, pula, meu filho. Ter um pouquinho mais de explicação no começo, mas eu entendo que eles queiram dar ação logo aqui pra quem quer, né? Tipo assim, o outro jogo tem 2-3 minutos de animaçãozinha. Esse jogo aqui também vai ter bastante animação, eu espero. Mas não é tudo no primeiro minuto, o que é bom também, né? É um jeito diferente. Mas vamos ver a animaçãozinha de novo. Esse jogo tá tendo bastante história e separado, né? Ih, caraca, agora ela fez merda. Agora toma um KO aí. Lara, você me ouve? Sim. Eu vou te pôr de volta. Mas então, voltando aqui, eu acho o seguinte, né? Eu queria ter um pouco mais de explicação, mas nem tanto. Só que, pelo menos assim, pra saber como que foi no... do último episódio... ih, deu merda, hein? Do último episódio pra esse aqui, que eu esperava um pouquinho mais. Mas é só isso, né? Por enquanto é só isso. Fora isso... tô gostando bastante aqui do jogo, tô conseguindo rodar ele bem pra caramba. Tinha que ter apertado E, eu não tinha apertado E lá, galera. Mas tô curtindo bastante aqui por enquanto. E eu tô vendo que o jogo vai ser bem divertido. E tá rodando bem aqui na placa, que é muito legal. Outro game... ih, caraca, só porque eu falei, agora ele deu um slow aqui. Eu não sei porque ele tá com frame rate alto, ele tá com 110 frames. E ele tava slow, tipo, mano, como assim 110 frames deu lag? Bugs, né? Mas o outro game ele foi feito pra tecnologia AMD de placa de vídeo, que antes era ATI, se eu não me engano.
E esse aqui é pra NVIDIA, embora assim, né, tenha dado lag ali onde tava 110 frames. Que é estranho. Mas computador, né? Pra quem nunca jogou no computador, acreditem, é bugado. É só isso que eu tenho pra falar. Às vezes você tá rodando 120 frames aqui, bonitão, e dá mais lag do que 40. Então, não tem muito assim sentido. Mas vamos continuando aqui. E caraca, pula minha filha. Nossa, mãe. Eu tava olhando assim, não, ela tem que andar um pouquinho mais pra direita, né? Não, a Lara é hardcore, velho. Ela simplesmente vai. E essa parte aqui tá parecendo uma parte aqui do outro jogo que... Ih, caraca. Nossa, mãe, eu pulei demais ali. Que a gente vai fugindo e tudo mais. Que é bem legal. A gente tem aí um game que tá com bastante ação no começo. Aí, ó, essa parte aí, 90 frames e eu não sei porque tá com esse lag. Agora não, agora deu 30 frames, a animaçãozinha feita. E eu não sei porque eu tô explicando isso, né, mas tudo bem. Então temos essa animação aí. E, pô, o que que aconteceu com a Lara, né? Eu sei que ela caiu e bateu a cabeça. Mas e aí? Vamos ter alguma coisa aqui? Vamos ter load? Como que é? Como é que funciona aqui esse game? Eu não sei. É a primeira vez que eu estou jogando. Ah, 2 semanas antes. Ok, aí a explicação que eu queria. Ok, 2 semanas antes. Estamos em Londres. Tá escrito, né? Mas tudo bem. Estamos rodando bonitinho aqui o game. E espero que vocês estejam gostando aqui, tanto quanto eu, por enquanto. E eu acho que vamos ter história agora. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. Trinity. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. Galera, vou falar aqui rapidão. Eu já vi ali um jornal que tava Meet the Survivors, né? Conheço os sobreviventes, alguma coisa assim. É, nesse sentido. E aí tinha a Lara e a galerinha dela. Bem interessante, dá pra voltar aí um pouquinho o vídeo. Vocês verem, é só uma capa de jornal realmente. Então nós continuamos aí nesse mundo. A Lara voltou realmente daquela ilha bizarra, né? E a Lara tá meio diferente, né? Nesse game, só pra, sei lá, contextualizar, né? Mas vamos voltar aí, prestar atenção. Was attacking you again. I thought you could use some company. No lies. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? I think I found the tomb. Oh, you can't be serious. The myth of the prophet is real. Dad was right. Lara, your father was unwell. No. He was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. I would have married him if he'd asked. But he was a broken man. I don't want to see you end up like him. But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Syria? Oh God, Laura, no. This is madness. Get your life sorted.
Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. I saw something. Something I can't explain. Now I understand what Dad was going through. It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the prophet's tomb. E galera, eu queria falar aqui que os gráficos, eu nunca me surpreendi tanto com o game, com o look que eles dão, assim, o close na cara da Lara quando ela tá falando. Tipo, é muito realista. Eu que tô jogando aqui, tá muito realista. Espero que no vídeo também esteja assim. E caramba, mais paradinhas aqui. Keep driving, please. It's your money. Something isn't right. Oh, that's just local militia. You told someone, didn't you? They paid better than you. Beleza, então a gente tem que procurar as ruínas aqui. E pô, por enquanto o game tá bem interessante, ele tá bem rápido. E a gente, né, como mostrou lá, voltamos 2 semanas. Espero que não tenha item ali atrás. Mas voltamos 2 semanas. Esse treco aqui são 2 semanas atrás em relação à fase do gelo. E a gente tá pesquisando alguma coisa que o velho dela disse de tumbas. Legend speaks of an oasis where the prophet was laid to rest. No caso aqui também o modelo da Lara tá bem parecido, mas o rosto eu não sei porquê. Ele tá bem diferente, eu achei bem legal. Ela tá tipo mais madura, não sei. Que ela no outro parecia ser bem jovem, aqui ela já envelheceu um pouco, né? Não no mau sentido, mas ela tá mais vivida. Acho que é isso que eu queria dizer. E é engraçado que ela tá com a... Opa, control, a gente anda mais lento, ok. A gente tá com a mesma roupa do outro game, né, mais ou menos. Bem interessante. Estamos com uma arma. Eu queria muito ver um jogo da Lara Croft, né, um Tomb Raider novo, que ela usa 2 armas, 2 pistolas, seria bem épico. Porque nos clássicos lá ela usava 2 pistolinhas. E eu achava bem da hora. Eu gosto quando os personagens usam 2 armas, embora seja meio anti-realista. E ela achou alguma coisa aqui, pelo jeito, né? O que eu acho que ela podia fazer no caso é chegar e... Opa, instinto. Ela podia chegar e gravar tudo isso, né? Seria bem útil. Pegar uma câmerazinha. Como que chama? Esqueci o nome. Esqueci o nome da barata da câmera.
Vamos interagir aqui. Tá, impossível traduzir. Vamos traduzir esse aqui, esse grandão aqui. O cara parece Jesus, mano. Nem sei se é, mas tudo bem. Beleza, então ela leu mais paradinhas. Temos mais dois aqui. Temos um buraco ali. O buraco vou deixar por último. Monolitos, ok. Ela já quer traduzir? Ixi. Caraca, ok, né? A gente tem que... Ah, tá ok, a gente tem que ir pra cá agora, no buraco já. Beleza, achei que tinha que traduzir mais, mas é a mesma coisa, pelo jeito. E aí? Temos um buraco, né? Isso daí é bem óbvio. Tá, não tá tão secreto assim, né, Lara? É só uma entrada só, né? Tudo bem que antigamente até talvez pudesse estar, mas hoje em dia não. E aqui a luz tá bem forte, galera. E beleza, encontramos aqui um local bem doido. Ok. Então encontramos aqui o oásis. Opa! É, indicador, ok. Vamos chegar lá no indicador, galera. E é o seguinte, o vídeo está ficando bem longo. Então eu vou pedir pra vocês darem like, dar um favorito também se vocês gostaram do vídeo aí, se vocês estão gostando também. Vou chegar até o indicador lá e aí eu já vou terminar. Mas, pô, eu estou gostando bastante aqui do game e espero que dê pra gravar bem certinho. E também, deixa eu pular aqui. Ai, caralho! Tá, morri. Mas é o seguinte, a gente vai chegar até o marcador e depois continuar no próximo episódio. Vou tentar fazer a série completa desse game aqui e outros games também. Vou tentar trazer alguns games novos e alguns games antigos, claro. Opa, quase que eu não pulo ali. Mas estamos chegando, espero não morrer. Temos que pular aqui, beleza. Já vi já, vamos subir aqui, ótimo. Pula aí, Lara. Vamos lá. E a Lara aqui tem mãos de, sei lá, de aranha, né? Ela é foda. A Lara, eu curto bastante a Lara. Ó, oh, que bonitinho. Que água. Gostei. Ok, então vamos pular. Caraca. Pula aqui, Lara. Meu Deus. Pula, minha filha. E eu tô tentando achar talvez um save point, mas eu acho que não vamos ter save points, galera. Então vamos ver aqui só a animaçãozinha, e aí eu já termino o vídeo. Então, como eu disse, né, espero que vocês estejam gostando, porque essa série aqui acho que vai ser bem bacana. Foi uma das primeiras séries que eu trouxe aqui no canal do Tomb Raider, o reboot, claro. E aí eu acho legal tá fazendo esse Rise of Tomb Raider, que é o seguinte, né? E aí? Ok. Tentativa de susto aqui. Óbvio, né? Óbvio. Mas... Ih, caralho. Eu ia me assustar com esses escorpiões gigantes aí. Pra quem nunca viu escorpião... Foda. Eu já vi escorpiões e eles são meio assustadores. Eles são meio do mal, né? Mas tudo bem. Chuta, minha filha. Aí, boa. Quebra tudo aqui. Não sei porque deu um frame loss aqui. E encontramos a tumba, teve ali um shot mirando no traseiro da senhora Lara Croft, ou senhorita, não sei. Dádiva de esmolas, ok. E chegamos aqui, então galera, vou parar por aqui, ó. Eu imagino que seja o local ali certo. Achamos aqui uma notícia. Pra quem quiser ler, né? Leia. Eu não vou ler essa parte, tá, galera? Vou pausar aqui. Vamos sair. Então, se você quiser ler, dê pause. Acho que aqui pra frente não vai ter nada. Vamos só confirmar. Mas... Ih, caralho. Temos alguma coisa. Ok. Mas é o seguinte, próximo episódio, então a gente continua. Próximo episódio a gente dá o primeiro tiro. Eu espero que vocês tenham gostado, como eu disse, né, novamente, de novo e tal. Mas então é isso, galera. Se gostou, dê o like, dê favorito. Se não gostou, dê dislike. Comente também, se quiser. Então é isso aí. Valeu, falou!